Meu nome é Suzete, eu trabalho na unidade MPE e sou assessora 1. Trabalho na gerência de relacionamento e fidelização de clientes. Então, quando o grupo entrou e propôs que a gente fizesse uma música, desde a letra até construir os instrumentos, e cada grupo com o seu instrumento, e depois juntar tudo. E assim, eu me emocionei com a letra da música também. Eu me emocionei, porque eu acho que abrangeu a nossa identidade, a nossa diretoria de clientes, como também aquilo que a gente vem trabalhar nessa mobilização, sabe? Então, e quando a gente juntou o nosso batuque, os nossos ensaios ali, com a musicalidade da música proposta, né? Que foi o Carnaval de Salvador, né? E juntou tudo, nossa, foi um estrondo, uma coisa muito legal. E é interessante porque você faz a sua parte e confia que o outro faça a parte dele. E nessa confiança, na hora de juntar, a coisa sai, a música bonita, a confraternização acontece. E é isso que é legal.